Olá, boa noite. Mais uma vez, a sociedade ficou perplexa diante de um episódio que chamou a atenção do mundo. O ataque à Boate Pulse, em Orlando, nos Estados Unidos, preferido pela comunidade LGBT. 49 pessoas e mais o atirador morreram no atentado. Além do massacre, nós goianos ficamos assustados com a atitude de um médico que agrediu com palavras grosseiras um casal homoafetivo em um posto de gasolina aqui na capital. Outro caso que trouxe à tona essa discussão recentemente. Ainda é grande a intolerância contra a opção sexual das pessoas e ela está presente em todos os espaços. A Constituição brasileira assegura a todos os cidadãos o direito de ir e vir, mas não há no nosso Código Penal leis específicas que tipificam os crimes homoafetivos. No Congresso Nacional, existe um projeto em tramitação que criminaliza os atos violentos, mas está parado no Senado. Enquanto isso, as estatísticas provam que as agressões contra os gays vêm aumentando de forma assustadora. E o programa Sobre Todas as Coisas de hoje vai abordar este tema. Com a gente hoje, o Gustavo Toledo. Boa noite, Gustavo. Um prazer receber você aqui. Boa noite, Suzete. É um prazer estar aqui com vocês. E obrigado a você que nos acompanha aqui no Sobre Todas as Coisas dessa segunda-feira. Hoje nós recebemos aqui no estúdio o radialista Léo Mendes, secretário internacional do Movimento Nacional pelos Direitos Humanos. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, boa noite. Recebemos também a advogada Cíntia Barcelos, especialista em direito homoafetivo. Agradecemos sua presença. Obrigada, eu que agradeço. Boa noite a todos e todas. E aqui ao meu lado também está o nosso convidado, o psicólogo Watson Gama. Boa noite. Boa noite, feliz de estar aqui com vocês e com vocês que estão aí nos assistindo para um tema muito importante. E você aí de casa pode nos acompanhar pelas redes sociais. Anota aí, o nosso e-mail é sobre todas as coisas, tv@hotmail.com. Você pode mandar sugestões, fazer perguntas, esclarecer dúvidas aqui pelas redes sociais. Então, sobre todas as coisas, tv@hotmail.com, pelo Twitter, @sobretodasascoisas. Também temos o nosso Facebook e o nosso WhatsApp, que é o 98499 8080. Você também pode nos assistir pelo site tvbrasilcentral.com.br. Eu vou começar pedindo para a gente tentar definir o que é, na verdade, homofobia e transfobia. Vou deixar aberto. Cíntia, né? Vou começar com A você. homofobia, juridicamente falando, é um termo, que nasce do ódio, da aversão, né, à orientação sexual, de outra pessoa. E hoje nós utilizamos, principalmente vindo do movimento social LGBT, de movimentos de lésbicas, gays, bissexuais, travestis, transexuais, o termo LGBTfobia ou homolesbotransfobia, abarcando toda essa diversidade dentro dessa questão do ódio internalizado e que nasce da aversão ao diferente, né? Isso está na sociedade como um todo, não só no Brasil, e é o que vem chamando a atenção, a gravidade e a continuidade dessa questão na sociedade, como o caso nos Estados Unidos, como o caso goiano, das meninas que sofreram preconceito com relação ao médico, e da falta de informação e educação da diferença na sociedade brasileira. Então, juridicamente, nós não temos um crime, mas ela existe, a homofobia, e é um caso sério e precisa ser debatido como estamos fazendo aqui hoje. Certo. A gente pode dizer, Léo, que a homofobia é qualquer tipo de preconceito? Qualquer tipo de preconceito relacionado à orientação sexual das pessoas. O movimento utilizava o termo homofobia, ele foi popularizado por causa das paradas LGBT, mas nesse ano nós tivemos uma conferência nacional e resolvemos rever esse termo, ampliar mais. Porque a homofobia, ela diz respeito aos gays e às lésbicas que são homossexuais. Não abarcava as pessoas bissexuais e as pessoas travestis e transexuais. Aí estamos usando agora LGBTfobia, que é lesbofobia, gayfobia, bifobia e transfobia. É um nome comprido, diferente, mas ele diz respeito ao mesmo preconceito, à mesma discriminação. Pessoas que entendem o mundo como sendo um mundo apenas de pessoas heterossexuais.
pessoas que entendem que só pessoas heterossexuais podem estudar, podem viver, podem ser felizes, podem casar, podem trabalhar, podem sobreviver no mundo. Então, as pessoas que pensam assim, normalmente elas cometem o crime de LGBTfobia, né? E esse crime, ele finaliza com o assassinato de pessoas. O Brasil é o campeão mundial. No ano passado, foram 318 brasileiros e brasileiras assassinadas em virtude da sua orientação sexual e identidade de gênero. A gente fica preocupado com 50 mortes nos Estados Unidos dentro de uma boate, mas o Brasil são 318 LGBTs assassinados. Quase uma morte por dia, né? E mata-se mais LGBTs no Brasil do que o Estado Islâmico em todo o mundo. Em todo o mundo, o Estado Islâmico mata menos LGBT do que se mata no Brasil. Então, e a gente fica preocupado quando vê o Estado Islâmico jogar um homossexual de cima de um prédio para baixo. Mas a gente não se preocupa quando o homossexual é esfaqueado, é queimado, é assassinado dentro de um apartamento ou próximo à sua casa no Brasil. Watson, foi vontade. Eu queria que você explicasse para a gente o que que motiva, qual que é a explicação, segundo a psicologia, para uma pessoa ser homofóbica? Olha, na verdade, a gente tem que fazer uma reflexão sobre esse comportamento da sociedade diante de algo que ele não concorda, que é essa questão dessa agressão. Agora, as pessoas que se sentem diferentes, que às vezes até no consultório ainda estão nesse conflito com a sua própria sexualidade, elas sofrem também com essa questão da homofobia. Então, elas se sentem diferentes porque a sociedade, ela é o quê? Ela é normo heteroafetiva. Então, eu tenho que seguir, né? Tem até aquele ditado, né? Que você tem que casar, escrever um livro, ter filhos e plantar uma árvore. Se você está fora disso, você está fora do sistema. Então, esse sujeito, ele sofre essa dor de ser diferente também. E aí, essa sociedade hoje, principalmente com as redes sociais, principalmente com esse retrocesso, as pessoas acham que têm o direito de tirar a vida do outro. E aí é importante, né, que o Léo está até dizendo, a forma dos crimes, né? Porque as pessoas às vezes, não, todo mundo fala que são crimes, né, relacionados à homofobia, mas isso não é. Mas imagine uma pessoa que é jogada de um prédio, pessoa que é queimada, com várias facadas, né? Isso aí é o ódio. Então, essas pessoas que agem dessa forma, que estão aí no dia a dia, né, da nossa sociedade, são pessoas que realmente dentro delas, elas estão sentindo mal com aquilo que está ali. E que aquilo que ela vê como diferente, ela acha que tem que matar. Entendeu? E aí é claro que a gente não pode generalizar que toda homofobia é porque a pessoa ela tem algo relacionado à dificuldade de ser homossexual e etc. Na verdade, a pessoa ela tem uma dificuldade com a sua sexualidade. Então, a psicologia explica nesse sentido. Então, essa pessoa ela tem uma dificuldade e aí com a própria identidade sexual dela e ela procura relacionar, às vezes, você está no seu dia a dia e você não sabe que tem uma pessoa que está ali que é contrária a esse tipo de comportamento. E agora, você nas redes sociais, eu fiquei muito triste observando os comentários de pessoas que você está ali no seu dia a dia, até parentes, relacionados ao que aconteceu em Orlando. Né, falando que realmente tinha que matar, que foi um anjo, não sei o quê. É de assustar. É de assustar isso, porque a religião ela não tem que servir para propagar o ódio. E aí, né? E a gente pensar que isso ocorre em todas os alvos da intolerância. Né? Nós tivemos isso recentemente com os negros, né, que foram humilhados pelas redes sociais. Nós temos constantemente, quando a imprensa noticia um crime contra mulheres, as pessoas, mas ela estava, como o caso do estupro que nós divulgamos recentemente agora, o estupro coletivo, mas ela estava naquele local, ela era de uma forma cruel, como o Gustavo acabou de colocar, é de assustar. Eu queria saber da Cíntia se tudo isso é em função da falta de uma legislação que considere como crime a homofobia.
Na verdade, é muito antes da lei, né? A lei, ela é necessária, mas o machismo histórico cristão, a da heteronormatividade que a sociedade vive, né? E que é bastante aviltado no Brasil, traz toda essa confluência de ódios, não só as pessoas LGBT, mas principalmente, né? É, também com relação às mulheres, aos negros. Mas a falta de uma lei específica, ela proporciona, sim, essa facilidade das pessoas cometerem os crimes. É uma facilitadora, ela não é porque existe a lei, porque a pessoa vai deixar de cometer o crime, mas ela é necessária como uma forma de instrução na sociedade e, sem sombra de dúvidas, ela precisa existir para que os crimes não sejam descaracterizados. Porque a todo momento nós convivemos na sociedade goiana, no Brasil, em qualquer estado, vendo que isso não é homofobia, porque isso foi uma briga de casal, né, Léo? Foi um crime passional, como nós vimos no caso do João Donati em Umas, que a gente acompanhou. É um crime, para quem estuda, como o Adson, quem é psicólogo, Léo, todas as pessoas envolvidas na área, claramente um crime homofóbico pela crueldade e pela sutileza daquele homicídio, mas a justiça ainda não enquadra como homofobia, porque pela falta de uma lei. Então, por isso que a lei é necessária, além da educação da sociedade, para que os crimes não sejam descaracterizados e a sociedade não seja desmotivada a fazer as ocorrências, a buscarem uma delegacia para relatar esses fatos. Então, é de extrema necessidade e de extrema importância essa lei, e que hoje a gente vive no Brasil uma omissão que proporciona e facilita até a existência desses crimes pela falta de impunidade, entre aspas, né? E seria essa omissão que poderia explicar um dado assim, que eu considero assim, muito relevante, que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos considera o Brasil o país mais homofóbico dos 35 países da América. Como se explica isso? O Brasil liderar esse ranking? Além da falta da lei, né, da criminalização da homofobia, é o nosso próprio histórico machista, né? O Brasil, como foi colocado aqui, as mulheres ainda sofrem a violência doméstica, a Lei Maria da Penha está aí, tem a sua função social importantíssima, mas as mulheres continuam cada dia mais sofrendo preconceito, que é a origem do machismo, né, Adson? O Adson, acredito que tem essa visão também. É porque, na verdade, né, quando se fala de homossexual, a gente vê a intolerância principalmente em quem é efeminado, no trans, né, em pessoas que realmente fogem daquele estereótipo que é esperado dessa sociedade. O Gustavo falou, né? A sociedade aceita o gay que não é efeminado, que não tem comportado, né? E dá um nome que de... não manifesta sentimento, afeto em público, né? O gay que está dentro de um quadrado em que eles acham que é mais próximo da heteronormatividade. E, obviamente, a mulher, ela sofre, né, de preconceito. É tanto que em filmes pornográficos os homens aceitam mulheres com mulheres, né? Tem todo aí um fetiche nesse sentido. E aí, entre dois homens, realmente tem esse preconceito, né, de um homem estar no mesmo lugar que uma mulher. E aí, então, realmente são vários fatores dentro da nossa sociedade brasileira, né, machista, em que realmente se vê isso. Até essa questão da cultura do estupro, pessoas discutindo que não existe cultura do estupro, né? Pessoas próximas de você. Então, nesse sentido, realmente são vários fatores que levam a isso. É importante a gente colocar que a sociedade, ela tem dificuldade de lidar com essas questões, e hoje nós vivemos um momento crítico, né? Um momento de crise que o país está passando, que o mundo está passando, mas que é preciso enfrentar, né? Como o Léo colocou, o século XXI, ele foi inaugurado com as diversidades, com as questões da liberdade, e é preciso
enxergar que as coisas, elas caminharam bastante, a lei vem caminhando, nós não temos uma legislação que criminalize a homofobia, mas nós temos dentro da justiça brasileira o direito das pessoas conviverem em união homoafetiva, de se casarem livremente. Então, com relação às uniões, os direitos avançaram bastante, com relação à adoção no Brasil, é possível um casal homossexual adotar uma criança livremente, se cadastrar no Cadastro Nacional de Adoção, assim como o outro. Então, à medida que a sociedade caminha, que existe uma visibilidade grande do avanço, a sociedade também ela ressente essa liberdade, né, e confunde um pouco os direitos e as situações. E assim, é interessante a gente colocar, no caso das meninas goianas, né, que a todo momento as declarações do médico foi para colocarem elas dentro dessa heteronormatividade. Vai casar, ter filho. Vocês escolheram ser anormais. Por que vocês não escolhem ser normais? Sem olhar, um homem, né? Para poder cuidar de você. Isso, sem olhar para o que aquela pessoa quer. Tá tudo bem. Cada pessoa pode acreditar e reconhecer o que é para ela. A Constituição Federal inaugurou as liberdades individuais. O que cada pessoa faz na sua residência, desde que não atinja o outro, desde que não esteja cometendo crime, o seu pensamento é livre. Mas existe um limite, né? Até mesmo jurídico, o limite da liberdade de expressão. O meu limite vai até onde eu não ofendo o outro, né? Onde eu não cometo um ato ilícito que vai gerar danos. Uhum. O Léo falou uma frase, e eu vou terminar esse bloco com essa frase, logo após a gente vai chamar o nosso VT, onde nós vamos ouvir a opinião das pessoas nas ruas, né? Não precisa aceitar, mas tem que respeitar. Voltamos já.